Bom dia, gente! Tudo bem com vocês? Vamos começar mais um vídeo aqui pro canal. Bom, hoje é segunda-feira, vamos começar mais uma semana aí. Que Deus abençoe a minha semana, a sua semana, tá? Gente, tô ficando animada em gravar vídeos assim, tá? Então, enquanto eu tô animada, eu tô aproveitando. Essa semana vocês vão ter vídeo. Bom, eu não sei se vai ser bem essa semana ou se vocês vão ver na semana que vem, mas eu tenho vídeo para gravar de rotina de ateliê que eu sei que vocês gostam, gente. Porque essa semana eu tenho que ir pro ateliê, eu tenho coisas para me poder entregar, tá? E também tenho uma coisa para contar para vocês muito séria, tá? Sobre o que que vai acontecer por aqui. Hoje eu vou. Na parte da manhã eu não vou pra lá. Vou organizar a casa aqui, tá? Que eu tenho que fazer. E depois a gente vai pro ateliê. Então vocês fiquem tranquilos, tá, gente? A gente vai ter sim vídeo de rotina. Vou intercalar com esses vídeos pro canal não ficar parado e não me prejudicar, né? Principalmente agora que eu tomei uma decisão e eu vou precisar bastante do canal, tá? Então, eu espero que a compreensão de vocês, tá? E essa é uma nova fase da minha vida e que, se Deus quiser, vai passar e tudo vai voltar ao normal na hora certa. E eu acho que a gente tem que aprender a respeitar aquele momento, né? E é isso. Tava editando o vídeo para vocês até agora já são 8h30, então tava editando o vídeo agora que eu vou começar. Vou mostrar esse barrigão aqui para vocês, que cada dia tá maior. Essa menininha aqui, gente, ela já tá mexendo, tão gostoso, né? E é isso, já levei as crianças pra escola e vamos lá começar o nosso dia. Que você tenha um dia abençoado, tá bom? Um bom dia de trabalho ou um bom dia de descanso. Olha, gente, o tamanho dessa barriga. Eu vou gravar um vídeo para vocês experimentando roupas. Foi uma inscrita que deu de ideia. Deixa eu arrumar minha bermuda aqui. Essa é a bermuda que eu ganhei, gente, ó. Que é de estante. Eu até tinha outra, mas aquela lá eu não vou usar mais, porque ela começou a me apertar. E olha o tamanho dessa barriga. Gente, eu fui experimentar umas roupas pra me usar. E, gente, se vocês imaginar, por isso que eu vou gravar esse vídeo, tá? Experimentando roupas. Estamos aqui e eu vou mostrar pra vocês a situação dessa casa. Olha, gente. Cama pra poder arrumar. O Davi dormiu aqui. Tem dias que ele dorme aqui, tá, gente? Porque esse colchão, ele é mais duro. Então, eu tô sentindo muita dor. Então, às vezes, eu durmo aqui com a Francine, tá? Porque esse colchão aqui é mais molinho. Até uma inscrita perguntou. Porque agora, gente, a minha cama é um pouco maior do que a das crianças. Então, esse vai ser o meu quarto. Agora, vocês me perguntam onde que eu vou colocar um berço. Não sei. O Davi, quando eu tive o Davi ficou aqui, né? A gente colocou um berço aqui. O quarto não tava desse jeito, tava totalmente diferente. Vai ser o mesmo berço que a Paloma vai me devolver, o berço do Luca, gente, é o berço do Davi. Então, a minha cama era desse tamanho aqui. Agora, essa cama aqui que eu tenho, ela é um pouquinho maior porque ela é king, tá? Então, o espaço, eu não sei o que eu vou fazer. Tá bom? Aí ela me perguntou, Fran, por que você não troca, não compra aquela cama, que tem uma cama de solteiro e embaixo tem você abre e tem o colchão, né? Só que, gente, o problema é o seguinte: essa cama aqui, essa cabeceira ali, não é dessa cama. Essa cabeceira era da cama que eu tinha, tá? E aí a gente usou a cabeceira que eu falei: ficar encostado o colchão direto na parede, eu acho perigoso. E aí, principalmente, gente, porque eu já achei escorpião aqui em casa, viu? Então eu não gosto que fique direto na parede o colchão. Só que essa cama das crianças, quando eu comprei, gente, por que que as crianças dormem os dois na mesma cama? Quando eu comprei essa cama, a Francine precisava de uma cama e de um colchão. E o Davi já tava na época de sair do berço, tá?
por causa que ele já era grande e o colchãozinho do berço, gente, era, não era mais apropriado para a idade dele, né? Eu teria que trocar. E a gente não tinha condições de comprar duas camas e dois colchões, que sairia muito caro. E a gente achou essa cama por R$ 1.000. Eu falei, vamos comprar, porque vai ser uma boa e depois a gente vê o que a gente faz. Compra uma cama de solteiro pro Davi. E essa cama é muito boa, gente. Vocês não têm noção de como que é gostoso essa cama. Portanto, eu tô dormindo aqui porque não, eu não sinto dor. Aquela ali é mais dura, tá? Então, eu acordo cheia de dor. E aí, a Francine não quer desfazer dela e eu também tenho dó. A Francine quer ficar com essa cama de casal só pra ela. E aí, eu quero comprar uma cama pro Davi. Só que não vai caber, né, gente? As crianças vão ficar nesse quarto. Não vai caber uma cama de casal aqui e uma cama de solteiro. Por enquanto, vai ficar do jeito que tá. Os dois dormindo na mesma cama, mas eu sei, gente, que assim, já passou da hora de tirar os dois da mesma cama. Mas o que, que a gente vai fazer? Vamos viver um dia de cada vez e vamos. O importante é ter uma cama para poder dormir, né, gente? Tá? Então, por isso que os dois dormem na mesma cama. E eu já pensei nessa ideia, que seria uma ótima ideia. Iria ter muito espaço, principalmente agora com outra criança. Só que por um bom tempo, gente, ela vai dormir no berço igual a Francine foi, o Davi, minhas crianças usam berço muito tempo. Então, ainda vai ter um bom tempo para mim pensar quando for colocar ela no quarto das crianças. Deus vai preparar, gente. O que a gente precisava no momento era de uma casa maior, tá? Mas a gente não tem condições de arrumar uma casa maior pra poder morar, tá? E deixa eu mostrar pra vocês. Eu já comecei. Gente, a minha roupa de passar, que ficava ali, tá aqui ainda, porque choveu, molhou aqui. E a gente vai mexer pra ver esse negócio dessas goteiras, tá? E eu tenho que passar roupa e eu acho que eu vou passar roupa hoje, tá? Só que se eu for passar roupa, eu não vou pro ateliê. E deixa eu mostrar pra vocês. Aqui é o lugar onde a gente guarda os nossos sapatos. Guardava os nossos sapatos. Tudo do Davi, ainda deixei ali. E tem os sapatos novos da Francine que eu não quis colocar lá fora. Porque, gente, tá tudo um em cima do outro lá. E a Alicia ganhou as coisinhas, eu vou mostrar pra vocês, ó, isso daqui foi tudo coisinha que ela ganhou, não tinha onde pôr, e vai ser aqui que vai ficar as coisas dela, tá? Então, o que que eu fiz? Já fui tirando sapatos e levei lá pra fora numa sapateira que eu tenho, mas aí o espaço é pequeno, ficou tudo em cima do outro, vai ser provisório. Aí, do Davi, eu, por enquanto, eu deixei ali mesmo, tá? Então, já comecei a mexer aqui. Eu não sei, nos guarda-roupa não cabe sapato, tá? Ali poderia ficar uns sapatos, mas ali tem brinquedo do Davi, tá? E no meu guarda-roupa não tem espaço pra pôr sapato. Eu precisava de uma sapateira, mas se eu comprar uma sapateira, onde que eu vou pôr, gente, uma sapateira aqui? Eu não sei o que eu vou fazer, eu não sei, é tão difícil, né, gente? Eu não sei mesmo o que eu vou fazer. E são sapatos de 4 pessoas, tá? A Francine e o Davi tem mais sapatos que a gente. E aí, eu não sei, gente. Porque ali seria um lugar de pôr sapato, mas tem brinquedo do Davi. Então, estamos assim, aqui no meu quarto também, jamais. Eu vou ter que colocar um berço. Quem dirá uma sapateira? Onde que eu vou pôr uma sapateira aqui, gente? Então, eu não sei o que eu vou fazer, tá? Enfim, eu acho que eu já falei demais. Vamos trabalhar, porque senão... Olha lá, agora já são, ó, quase 15 para as 9, louça quase não tem para lavar, porque ontem a gente acabou não jantando aqui, e essa bagunça para organizar. Davi pegou a brinquedo, vou ter que comprar mais coisa para poder guardar brinquedo, gente. Ontem ele tava brincando, por isso que ficou aí, e aí que eu vou começar pondo as roupas de cama das crianças para poder lavar. Eu gosto de lavar toda semana a coberta. Lençol, eu lavo toda semana. Isso é uma coisa que a gente tem que fazer, né? E as cobertas eu também gosto de lavar, gente. Por quê? O Luke fica em cima da cama. Então, eu gosto de lavar toda semana. Eu lavo as cobertas, troco a roupa de cama, tá? E toda semana também eu lavo as almofadas, porque o Luke também gosta de deitar ali nas almofadas. Então, por isso que eu sempre lavo. Então, é isso que eu vou começar fazendo. Pôr essas roupas de cama das crianças pra poder lavar e organizar toda essa casa. E vou ver se dá tempo de eu passar um pano no chão. I wanted to escape for a while. Thought that a couple of drinks could ease my mind. I've been thinking.
thinking of you for 2 weeks straight. I know that I need to get myself back in the game. Someone said your name, how to turn around. Suddenly you're there standing in the crowd. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Quem já usou esse amaciante aqui? Gente, eu gosto mais do roxinho. Eu comprei o rosa. Eu não lembro se eu já comprei o rosa, mas o roxinho eu compro direto, que é o que eu mais gosto. Mas esse amaciante aqui, ele é tão bom, gente. Ó, ele é concentrado, tá? Que tem 500ml e dá pra 22 lavagens. Tá, ó, ele rende 2 litros. Acho que tá escuro pra vocês. Gente, pega pra vocês experimentar, se caso na sua cidade estiver. É muito bom. Eu gosto do roxo. Vamos ver o rosa como que vai ser. Mas, gente, o roxinho, você coloca a roupa no varal. Qualquer pessoa que passar, sente o cheiro da roupa no varal. E depois também fica um cheirinho muito bom. Eu amei. Então eu só compro dele. Acho que esse mês aumentou. Pagava 8 e pouquinho. Esse mês eu paguei 9 e pouquinho. E também tem um vidro maior. Mas, ó, um vidrinho desse daqui dá pra mim pro mês inteirinho, gente. Porque eu coloco meia tampinha, né? Numa máquina cheia. E é muito bom, tá? Vou estender esses tapetes aqui no varal. Tapete, pano de chão. Eu vou estender, que é o que eu lavei ontem. E aqui, gente, isso daqui é sapatinho do Davi, que não serve mais nele, ó, que eu tenho que levar pra minha prima, tá? Aqui a gente deu uma ajeitada ontem, meu marido lavou o quintal, porque ele limpou os peixes, né? Então ele já deu uma coisada aqui, agora eu preciso organizar esse tanque e tem... Eu tô tremendo, gente, sei por quê. Mas eu já tomei meu café, tem sapato pra me poder lavar. E depois eu faço isso aqui. Primeiro eu vou colocar minha roupa no varal e dar um jeito de organizar minha casa. Já, gente, organizei os quartos. Aqui também, tá? Agora eu vou limpar o chão. Mas primeiro eu vou organizar a sala. Pausa pra mim chupar uma laranja, que eu tô com fome. E, ó, meu celular tá aqui carregando, tá? Por isso que eu não tô gravando nada pra vocês. Mas agora eu vou ali pra sala. Porque aí depois eu venho e passo... O pano no chão nos 3 cômodos e tá pronto. Minha roupa já enxagou, agora vai centrifugar. O bonito ali. Tava debaixo na cama, né? Ei, ai. Vou chupar minha laranja, gente. Minha roupa tá quase pronta já, tá? E depois eu mostro pra vocês, que eu vou deixar meu celular carregando. Pra cá, gente, tá tudo limpinho. Já limpei o chão. Agora eu vou tacar veneno na casa. Aproveitar que eu estou sozinha, tá? Porque aqui, gente, principalmente agora que é muita chuva, parece muito pernilongo, tá? E eu vou aproveitar sozinha. Eu faço isso na parte da tarde também, mas de tarde fica todo mundo lá fora, tá? Ó, tudo organizadinho. Meu quarto, limpei tudinho o chão. Quarto das crianças, tá? Ó, aquelas roupas continuam ali, mas se Deus quiser, hoje eu vou passar roupa, gente. Tá tudo organizado. Aí agora eu vou aproveitar, tacar o veneno, porque a hora que ele chega, mata os pernilongos que tem, porque eu fui mexendo e eu vi pernilongo voando, gente. E agora são, ó, quase 11h10, mas tô tranquila com o almoço. Davi sai 10 para meio-dia da escola, porque a gente comprou marmita ontem. Até tá lá, eu coloquei uma carne moída pra descongelar. E só tem umas coisinhas pra poder limpar. Gente, o Luke apareceu ali, né? Ele não tá bem hoje, ele vomitou lá fora. Ficar prestando atenção nele. E eu tenho uma marmita, que a gente comprou marmita ontem e sobrou uma. Então tem bastante mistura na marmita, tem arroz, feijão. Pra complementar, eu vou fazer só um macarrão com carne moída. Por isso que eu pus a carne moída pra descongelar. E tô mais tranquila, senão já era pra mim tá fazendo almoço. A Francine não almoça aqui, tá? Ela almoça na escola, igual eu já falei pra vocês. Então, é só nós três. Então, eu vou fazer só um macarrão com carne moída, que aí complementa o da marmita e a gente almoça. Minha roupa, gente, vamos ver se dá pra mostrar pra vocês. Ó, já coloquei no varal as roupas e já coloquei toalha pra na máquina pra poder lavar. Eu espero que dê tempo, porque tá só com um pouquinho d'água, mas eu acho que vai dar tempo, sim.
Terminei, gente. Agora são, eu acho que é 15 para as 3, ó. Tudo organizadinho lá para dentro. Ali a gente tem uma criança muito linda. Fala oi. Oi. Gente, conta o que que você tá assistindo na televisão. Uai, isso daqui, então fala. Gente, ele gosta de ventilador e ele também é apaixonado por caixa JBL, aquela ali que ele está segurando uma caixinha JBL, né, Davi? Uma das mais fortes. Tudo originalzinho? Gente, ele ganhou do meu irmão. Então ele tava vendo de vídeo de ventilador até agora, ele cansou e foi para as caixas de som. Ele ama, deixa eu. Vamos ver. Gente. Bom, ali não vai dar pra vocês entender, mas é uma caixa de som e ela acho que tá na praia e aí ele coloca água, porque essa caixa pode colocar água, pode molhar, não tem problema nenhum. E ele fica vendo esses vídeos, ele gosta. Lá pra dentro tá tudo arrumadinho. Ah, ele colocou. Não, filho, a mãe não vai deixar não por causa do direito. Às vezes tem que dar direito autorais. Então aqui tá tudo arrumadinho. Terminei. Ah, banheiro. Foca. Banheiro, gente, eu lavei. Lavei assim. A Francine lavou o banheiro ontem. Só que cai muito cabelo aqui em casa. E aí, eu não consigo, gente, passar pano no chão do banheiro, igual onde limpar a casa, não. Eu gosto de tacar água e rapar. E enxugar. Então foi isso que eu fiz, tá? Taquei uma aguinha no chão. Mas tá limpinha. A Francine lavou ontem. E aqui fora, tá assim, ó. Gente, olha o tempo. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Já choveu. Já tirei as roupas, graças a Deus, as roupas de cama, as cobertas das crianças, já secou, já até guardei. E aí, ó, as toalhas que eu lavei, eu já tinha posto no varal, tirei, tinha posto aqui na área e pus lá no varal de novo. E vai vir chuva, ó o tempo, vou buscar a Francina na escola, gente. E aí aqui na máquina eu tô lavando pano de prato, coloquei pra poder lavar. Eu acho que eu vou acabar desligando, deixando de molho. E aí, mano, eu lavo e tem muita roupa também. Pra poder lavar. E olha lá, vai vir uma chuva. Mais uma chuva. Gente, o Davi tá ali falando que o moço pôs ketchup e mostarda na caixa de som. Ele gosta de ficar vendo. Essas caixas pode, né, gente? Não tem problema nenhum, não estraga. E aí, o que eu vou fazer agora? Tomar um banho. Olha como que tá vindo essa chuva. Olha como que tá vindo a chuva. Gente, vou buscar a Francina na escola. Vou tomar um banho e fazer um bolo, que eu tô morrendo de fome. Já é 3 horas, né? A gente almoça meio-dia. E depois, gente, eu vou mostrar para vocês o tanto de roupa, mas hoje eu vou passar essas roupas. Em nome do Senhor Jesus, amém, eu vou passar essas roupas. Tem muita, mas eu vou passar. Eu vou aproveitar que eu não vou pro ateliê mesmo com esse tempo de chuva. Eu deixo ele tudo fora da tomada. E aí eu vou passar minhas roupas. Ai, que ventinho gostoso. Gente, vou buscar minha filha e daqui a pouco eu volto. Gente, agora são exatamente 4h38. Tá, já choveu muito aqui. Aí eu coloquei as roupas aqui no varal. E eu vou comer. Já fiz o bolo, gente. Depois, na hora que ficar pronto, eu mostro pra vocês. E eu vou comer minha nona. Quem lembra no vídeo que eu mostrei pra vocês? E, gente, ó, ela começou a abrir aqui na parte de baixo. Ela tá madura, mas eu não sei se ela tá madurinha. Mas, gente, eu vou comer ela. Porque uma que eu tô morrendo de vontade de comer isso aqui. Eu vou voltar no mercado pra ver se eu acho mais. Que eu amo. E olha o jeito que ela já tá abrindo, ó. Então, eu acho que ela já tá passando, é da hora de comer. Gente, tá me dando água na boca. Deixa eu comer, que eu tô com fome. Gente, tomei banho, coloquei esse vestido aqui. Ai, gente, eu ganhei esse vestido aqui da minha prima. E eu acho que ele vai ficar. Esse daqui eu vou conseguir usar, porque ele é de amarrar atrás, então eu vou conseguir usar bastante. Só que ele tá muito curto. Ele é longo, gente. E ele tá assim, ó. Nossa! Tá um tanto assim pra cima da minha canela. E aí, eu vou fazer ele de vestido curto, assim. Porque eu acho que eu vou aproveitar mais. Porque tá muito calor. Então eu vou cortar, tirar essa parte aqui. Porque ele tá muito, muito curto. Ele é um vestido longo, mas pra mim ficou curto. Mas ele é bem confortável. E olha como que ficou bonito. Eu lembro que eu tinha um vestido desse quando eu tava grávida do Davi. Gente, nosso bolo já ficou pronto, ó. Já coloquei aqui pra me poder esfriar. Eu gosto, gente,
de comer bolo com chá. Mas eu fui ali olhar pra mim fazer e acabou o chá e eu esqueci de comprar. Tem café, mas eu não posso tomar. O Davi não gosta e eu não posso tomar por causa que me dá muita queimação. Então, meu marido é franzinho, toma café e eu tomo leite. E o Davi não toma leite comendo nada, gente. Só na hora de dormir, só na hora que acorda e só na hora de dormir que ele toma o leitinho dele. Tá? Vou ficar aqui pra gente tomar café da tarde. Agora, se eu não me engano, já são 5h30. Eu coloquei o Davi pra tomar banho. Já. E aí, gente, eu vou passar as roupas. Ó, eu tô criando coragem, mas eu vou passar essas roupas hoje. Eu vou mostrar pra vocês depois o tanto de roupa aqui que tem pra me passar. I wanted to escape for a while. Thought that a couple of drinks could ease my mind. I've been thinking of you for 2 weeks straight. I know that I need to get myself back in the game. Someone said your name, had to turn around. Suddenly you're there standing in the crowd. Everything comes back in the blink of an eye. It's like you're mine, you're still mine. They skip the small talk, cause you know me better than I know myself. Oh, mine's been a while now since I saw you, but it feels like yesterday somehow. Time has stopped, nothing's changed, we're the same. And we skip the small talk, cause you know me, yeah, you know me, like nobody else. Já arrumei aqui, gente, ó, a mesa, tá? Porque eu tô sem tábua de passar. E aí, ali tem, ó, um pouquinho de roupa. E aí, aqui tem mais. E tem mais aquele tantinho de roupa que tá ali em cima da cômoda. Pra me poder passar. Agora eu vou separar. Vou começar a passar as roupas do Davi, tá? E depois eu vou começando a passar. Eu não sei se vou dar conta de passar tudo isso hoje, né, gente? Porque olha o tanto de roupa. É muita roupa. Mas eu falei que eu ia passar e eu vou passar. Bom dia, gente. Já amanheceu aqui, assim, né, pra vocês. Agora são 9h10. Olha aqui minhas roupas. Gente, isso daqui eu tenho que passar ainda. Isso daqui eu passei, isso daqui também. Ops, ali. Eu vou mostrar, virar a câmera e mostrar pra vocês, tá? Eu passei roupa, eu não lembro até que horas que eu passei roupa, gente. Mas eu passei todas as do Davi. E aí, eu parei, porque eu tava muito cansada. Como eu já fiz esforço de organizar a casa. Um esforço assim, né? Pra quem tá grávida, é um esforço, né, gente? Vocês lembram que eu falei pra vocês que eu tava com dor no bumbum? Agora, eu tô com dor no meu quadril. Vocês vão ver o porquê dessas dores na hora que eu fazer o vídeo, experimentando as roupas, né? E agora, eu estou com dor no quadril, sabe? Então, ontem eu tava assim, gente, com muita dor assim, tava com dor, então não dei conta de passar toda a roupa. A hora que eu terminei de passar as roupas do Davi, gente, eu tava com a minha perna que parecia que tinha 100 quilos em cada perna, de tão pesado. Eu falei, não, chega, vou sentar, mas eu já passei todas as deles. Agora eu vou passar as nossas, eu vou passar agora na parte do manhã. Eu acho que eu não vou dar conta, porque tem isso daqui, aqui atrás tem outro monte, e lá no quarto das crianças tem um montinho que faz tempo que tá lá. E a minha máquina tá cheia de roupa. Eu coloquei roupa pra lavar, mas com certeza isso vai ficar pra semana que vem. Mas agora eu quero ver se toda semana eu passo roupa. Gente, essas roupas aqui é de muito tempo, tá? Essas roupas vai tirando e usando e passa pra pôr. Só que eu não gosto, gente. Eu não consigo ser assim, tirar as roupas do varal e guardar no guarda-roupa sem ter passada. Tá? E ficar passando na hora de pôr, ou pôr a roupa sem passar, eu não consigo fazer isso. Então, as roupas estavam no meu guarda-roupa, mas num cantinho onde que fica mesmo roupa pra poder passar. E a gente ia precisando, principalmente o Davi, porque as nossas roupas mais é de lavar e não precisa passar, mas as do Davi, a maioria tem que passar, principalmente as camisetinhas. Então, toda hora tinha que ficar pegando e passando.
E eu, pra mim, essa parte. Às vezes, gente, eu desanimo de colocar uma roupa só porque tem que passar ela. Então, eu prefiro fazer isso e colocar e ver tudo lá dentro da cômoda, dentro do guarda-roupa, tudo passadinho. Por isso que eu passo e junta. Por quê? Porque eu trabalhava muito, né? Com as encomendas e não dava tempo. E aí, por que juntou tudo isso? Porque eu não fiquei bem esse tempo, né, gente? Então, acabei que eu ficava falando, amanhã eu vou passar, amanhã eu vou passar. E não passava nada. Mas, vamos lá passar o resto. Vou mostrar, virar e mostrar pra vocês. Gente, a pilha de roupa que não serve mais no Davi. Olha, gente. Essas daqui eu passei. Essa pilha aqui de roupa também. E essa pilha de roupa também eu passei. É isso daqui que tem que passar. Isso daqui e o que tá lá dentro. Gente, olha aqui. Tudo isso daqui de roupa é que não serve mais no Davi, tá? Já deixei até separadinho que eu vou doar, tá? E aí eu dou pra minha prima, porque ela tem criança menor que o Davi, tá? Então eu mando tudo pra ela. Já tem sapato ali. E agora eu já vou juntar com as roupas. E tem roupa que eu coloquei pra lavar que eu também vou tirar, que ele colocou e tá pequenininho. E eu vou ter que fazer compra de roupa, gente. Pro Davi. E a Francine também tá precisando. E agora tem as roupas da Nenê pra poder comprar também. Mas graças a Deus ela tá ganhando. Mas alguma coisa a gente tem que comprar, né, gente? Enfim, vou tirar aqui o que já tá passado. Vou deixar pra guardar todas as roupas depois. Senão eu vou ficar perdendo tempão guardando roupa. Às vezes depois a Francine me ajuda. Mas eu vou passar então, porque aí até umas 10h30 eu vou passar roupa para depois eu já ir fazer almoço. Já, gente, terminei um monte, já tô aqui em outro monte. E vou parar um pouquinho para fazer arroz, minha roupa já terminou, gente, mas lá fora tanto tempo vai chover, então não sei o que eu vou fazer com minha roupa na máquina, tá? Então vou dar uma pausa aqui. Vou fazer arroz, feijão já tá cozinhando, já deve estar quase cozidinho. Tá? E depois eu volto, gente. Que eu quero terminar isso daqui. Ah, e agora são 11 horas. Acabei, gente. Agora eu vou mostrar a hora pra vocês. Olha, vocês não vão acreditar que horas são. Tem umas roupas que era de cabide que eu já levei pra lá. E tem bastante roupa que é de cabide que tá aqui, ó, tá? Mas eu terminei. E aí eu passei até as que eu lavei, que já secou, que era de passar. Eu já aproveitei e passei. Meus pés, gente, eu não sei se vai dar pra vocês perceber, mas tá muito inchado. Ai, tá muito inchado, tá doendo muito minha perna. E olha a hora que é, gente. São 5h15 da tarde. A minha louça tá ali do mesmo jeito, do almoço, não arrumei cama. Gente, tá uma bagunça aqui. Mas a roupa eu terminei. E, gente, eu tô muito cansada. Com muita dor no meu nervo ciático, porque eu fiquei o dia inteiro em pé. Claro, né, gente, que eu parei pra fazer almoço, parei pra poder almoçar. Mas olha que horas são. 5h15, tô muito cansada. Agora, a Francine tá ali. Porque eu tinha muita roupa no varal, né? As toalhas que não tinha secado ontem, eu pus lá fora de novo. As roupas que eu lavei. Então a Francine tá lá, me ajudando a dobrar as roupas. E agora que eu vou começar a organizar a casa, gente. Aí se eu não organizar a casa, aí amanhã vai ficar uma bagunça maior ainda. E guardar todas essas roupas. Gente, vida de dona de casa não é fácil. Não é fácil. Não é assim. Tudo, olha meus pés, ai, tá doendo. Tudo rapidinho, tudo não é fácil, não, gente. Quanto mais o tempo vai passando, vai ficando mais difícil. Porque eu lembro que quando eu tinha. Não, eu não tinha nem a Francine, ou eu só tinha a Francine. Eu sei que no mesmo dia eu conseguia limpar a casa, lavar roupa, e era tanquinho, tá, gente? Não era máquina. Hoje eu não consigo. Não somente porque eu tô grávida, viu? Porque acho que quando a gente tá grávida é pior ainda. A gente não consegue fazer tudo ao mesmo tempo. É, quando o Davi era pequenininho, meio-dia, eu já tinha limpado a casa e feito o almoço. Hoje, mesmo não estando grávida, eu não consigo fazer isso. Mas enfim, terminamos, graças a Deus. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. O neném tá aqui, ó.
Gente, eu vou comer, porque eu acho que eu almocei só e belisquei alguma coisa. E vou comer que eu tô com fome, tá? Clica aí no gostei, por favor, que ajuda bastante a gente. Se inscreve no canal se não for inscrito. Eu quero, tô vendo, gente, se vocês vão gostar desse tipo de conteúdo, tá? Que eu tô gravando agora. Porque senão eu vou parar, porque não adianta nada eu ficar aqui também. Porque, gente, não é simplesmente gravar, dá muito trabalho, tá? Mas se der tudo certo, eu vou continuar gravando, tá bom? Beijão no coração de cada um de vocês. Te espero no próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!